E olha, a Polícia Civil está investigando um outro caso, aquele caso do homem que foi encontrado morto ontem na Zona Leste de Rio Preto. A gente volta para a cidade, mas agora com a Joyce Cremonese, que está acompanhando as informações para a gente. O que a polícia sabe sobre esse caso até agora, Joyce? Bom dia. Bom dia, Casagrande. Bom dia a todos que nos acompanham no SBT Interior. Dois homens foram presos, né, por terem aí, né, suposto envolvimento nesse crime. Breno Alexandre dos Santos, mais conhecido como Showmena, ele foi encontrado caído já sem vida na sala de casa pela mãe. A Polícia Civil, por meio da equipe Falcão 1, aqui da DIG, a Delegacia de Investigações Gerais de Rio Preto, fez aí todo um trabalho brilhante de investigação e chegou então até esses dois homens. Eu vou conversar com o delegado titular aqui da DIG, doutor Alceu de Lima Júnior. Doutor, esses homens já foram ouvidos, o que eles disseram? Bom dia. Bom dia, já foram interrogados. Um confirma ter jogado uma bomboniere em direção à vítima, o outro estava presente no local, inclusive filmou o começo da confusão. Passaram por audiência de custódia e já foi decretada a preventiva dos dois. E eles disseram qual o motivo dessa discussão? Teria ocorrido um acidente envolvendo o carro da vítima e o carro de um deles, o mais velho, dentro da residência. E quais foram os indícios, né, ali na casa que fizeram com que vocês chegassem até esses homens? Principalmente o telefone da vítima. Sem senha, desbloqueado. E a partir daí a gente iniciou as investigações com três suspeitos, na realidade, né? O primeiro que a gente pegou foi descartado totalmente. E aí o segundo já confirmou que estava no local, inclusive teria filmado. E aí pegamos o terceiro, que é o autor do golpe fatal. Certo. No ambiente da casa, né? Estava cheio de sangue, chuveiro ligado, né? O que a gente pode perceber dessa situação? O Breno, ele não morreu no ato ali em que ele levou, então, esse golpe na cabeça? Como teria sido, né, esse esquema, a dinâmica? Na realidade, o que causou a morte dele foi um golpe abaixo do braço esquerdo. E tinha sangue na residência inteira, em todos os cômodos. E quando eu cheguei lá, o chuveiro já não estava mais ligado. E agora, então, eles passaram pela audiência de custódia, a investigação segue? A investigação segue, como foi decretada preventiva, temos 10 dias para concluir as investigações. Tá certo, doutor, obrigada pelas informações. É isso aí, então, Casagrande, nós vamos acompanhar, né, esse caso que realmente chocou aí toda a família. Exatamente isso, né? Tinha informação ontem, no momento, tinham dúvidas, né, iniciais sobre a motivação do crime, justamente por quê? Pode me dar as imagens novamente, porque essa casa onde esse homem foi vítima aí do assassinato, não estava com sinais de arrombamento, não tinha sinais nenhum de furto ou de roubo realizado dentro do imóvel, o que justamente fez com que a polícia conseguisse buscar elementos para chegar, então, até os envolvidos. Dois homens já foram presos, como o delegado trouxe pra gente agora ao vivo, e ao que tudo indica, a história praticamente concluída, né? Não tem muitos aí detalhes, elementos que faltam para conseguir a conclusão desse inquérito. Então, uma resposta rápida por parte da Polícia Civil nesse crime registrado ontem à tarde na cidade de Rio Preto, na Zona Leste de Rio Preto. Obrigado pelas informações. Joyce Cremonese ao vivo, trazendo os detalhes aqui no nosso SBT Interior.